Senhor, nesta noite, na vida do homem e da mulher. Eu ainda vejo um Deus, Pai, que perdoa. Eu ainda vejo um Deus que tem misericórdia. E eu ainda vejo um Deus de amor. Mas a Tua palavra também mostra um Deus que mata. A Tua palavra também mostra um Deus que ira com o homem. Então é esta a palavra desta noite, Pai. Então ela já deu entrada no coração do homem e da mulher, para não brincar com o Senhor, para não brincar dentro da Tua casa. Se nós entramos para Te adorar, é para Te dar glória, é para Te louvar, é para render graças ao Teu nome. Senhor, nada me impede de eu dizer: Jesus, eu Te amo. Jesus, eu estou aqui porque o Senhor pode transformar a minha vida. O Senhor pode transformar o meu lar. Ele pode todas as coisas, mas eis que estou à porta e bato. E aquele que abrir, eu entro. Aquele que ouvir a voz e abrir, eu entro. Eu sento com ele, cearei com ele e ele comigo. Nós precisamos entrar em um patamar de ter intimidade com o Pai, um patamar de ter intimidade com o Filho. Nós dependemos da voz do Espírito Santo. Senhor, que esta noite o Senhor venha falar, Pai, no coração da mulher e do homem, do jovem, da criança. Porque nós estamos, Pai, no melhor lugar desta cidade, o melhor lugar desta noite, a melhor hora desta noite, que é dentro da Tua casa. Daqui o Senhor pode nos corrigir, o Senhor pode nos abençoar. Aqui o Senhor está nos vendo, que nós demos um passo em direção da Tua casa. E aquele que dá um passo diante de Ti, Pai, o Senhor é fiel o suficiente, Pai, para transformar vida, para transformar lares, para consertar casamento, para ganhar vida espiritual, porque nós estamos na Tua casa. Glória a Deus. Então eu te peço, em nome de Jesus Cristo, fala conosco no louvor. Aceita o nosso louvor. Fala conosco na palavra. Nos dá discernimento de viver a Tua palavra. Faça a vontade do Senhor nesta noite. É em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Glória a Deus. Vamos adorar o Senhor. Amém. Aleluia. As palmas bem fortes adoram o Senhor. Olha aí para o seu irmão que está ao seu lado. Cumprimente a ele. É o único momento que você vai ter agora de falar com o seu irmão. Tá certo? Profetiza a bênção. Dê a paz do Senhor. Tá certo? Declare aí a bênção, a vitória. Louvado seja Deus, sejam todos bem-vindos em nome de Jesus. Louvado, engrandecido seja o nome do Senhor. Pergunta a ele: vamos adorar o Senhor hoje? Vamos. Quem veio aqui para adorar o Senhor? Glória a Deus. Quem veio para adorar o Senhor? Glória a Jesus. Aleluia. Irmãos, muitas vezes já cheguei na igreja sem vontade de cultuar. Estou sendo sincero. Muitas vezes cheguei cansado, meio... Já cheguei na igreja desanimado, triste, abatido. Mas quando eu entrava e sentava, eu dobrava meu joelho, ó, eu esquecia os problemas, as dificuldades e começava a ligar meus pensamentos ao trono de Deus. A palavra diz que tudo que é ligado aqui na terra era ligado aonde? Nos céus. Então liga os teus pensamentos ao trono de Deus, que você vai ver a presença dele neste lugar. Aí a tristeza vai embora, dor de cabeça vai embora, né? A dor no corpo, cansaço, né? O embaraço, confusão na mente, no coração, né? Vai tudo embora. Aí você começa a adorar o Senhor. Aí quando ora, você não tem coisa melhor do que estar sentindo a presença de Deus. Aleluia. E tem uma coisa: quando eu sinto a presença de Deus, eu começo a dar glória. Eu digo glória, aleluia, né? Digo que ele é santo, que ele é maravilhoso. Eu começo da glória. Agora a gente fica: dê glória a Deus. Isso é errado. Você está fazendo uma coisa forçada e Deus não quer nada forçado. Nós temos que adorar ele com espírito voluntário. Será que você tem esse coração hoje voluntário para adorar o Senhor? Será que você está com aquele espírito voluntário para apresentar a ele nessa noite a verdadeira adoração? Então nós vamos ver. Eu quero ver todo mundo adorando. Diga o seu irmão assim, ó: o Senhor está em busca dos verdadeiros adoradores. Você é adorador? Aleluia. Quem é adorador, dá glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Então mais uma vez, as palmas bem forte é para Jesus. Para Jesus é o melhor. É isso, o melhor que você pode oferecer para Deus hoje. Vamos adorar o Senhor, porque ele diz: honra de glórias e de louvor. Eu quero convidar a missionária Júcia para vir cá e vamos louvar. E quero ver toda a igreja louvando junto conosco, em nome de Jesus. Vamos declarar quão grande é o nosso Deus. Amém, Jesus. Amém? Amém. Existe outro Deus maior que o nosso?
Existe outro Deus maior que o nosso? Não. O nosso Deus, ele é todo poderoso. Então vamos juntos adorar ao Senhor. Aleluia! Glória a Deus! Aleluia! Saúde o povo de Deus com a gloriosa paz do Senhor. Amém? Vamos adorar o Senhor. Aleluia! Vamos se colocar de pés, irmãos. Já já os irmãos vão sentar, vai descansar um pouco, ouvir a palavra do Senhor. Aleluia! Glória a Deus! Adoro o Senhor. Meu Deus,
Tão grande é o nosso Deus. Ele é digno de honra, de glórias e de louvores. Aleluia. Adora o Senhor. Declaremos que Ele é poderoso. Poderoso é o nosso Deus. Sentido pelo Deus vai glorificando. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia. Obrigado, Senhor, por estar aqui nessa noite. Abençoa o teu povo, Senhor. É para ti, ó Pai. Oh.
seu Deus. Ele está aqui nesta noite. Ele está no meio da igreja. Então apresente a Ele o melhor que você pode nessa noite, porque Ele é poderoso. Desiste de você. Então adora o Senhor. Vou deixar a sua igreja adorando o Senhor. Eu sei que você sabe, Senhor. Então adora. Adoremos ao Senhor. Aleluia! Não importa quem você é, igreja. Não importa o que você fez. Jesus. Jesus conhece. Quantas vezes você caiu, tentando acertar, mas a tristeza, o desespero te fizeram chorar. Não importa pra onde você foi, se na escuridão da noite ele apaga o seu passado e não desiste de você. Se importa com você, ele compreende seu caminhar. Nunca viu amor tão grande assim. Ele não desiste de você. Ele se importa com você, ele compreende seu caminhar. Nunca viu amor tão grande assim. Ele não desiste.
aplauso bem forte. Porque Ele não desiste de você. A palavra diz que Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele, que não pereça, mas tenha o quê? A vida eterna. Amém, irmãos? Jesus, Ele morreu por mim e por você, para nos dar a certeza da salvação. Eu quero orar pelos dízimos e pelas ofertas. Você que trouxe seu dízimo, pegue aí nesse momento, coloque sobre as suas mãos e vamos apresentar as nossas ofertas, o nosso dízimo. Mas se você não trouxe a sua oferta nessa noite, lembre-se que você é uma oferta a Deus. Apresente a Deus o melhor que você pode. Apresente a sua vida em sacrifício vivo, santo e agradável ao Senhor, que é o culto racional. Então continue adorando ao Senhor. Feche seus olhos. Eu quero apresentar neste momento os dizimistas e ofertantes. Senhor nosso Deus, amado, querido, bendito e eterno Pai, Pai querido, quero apresentar cada dizimista e cada ofertante da casa do Senhor. Abençoa o teu povo, Senhor. Ó Pai querido, todos aqueles que têm, Pai querido, mantido esta obra com seus dízimos, com as suas ofertas, que têm contribuído para o sustento dessa obra, que têm contribuído para o sustento missionário, eu peço a Ti, Senhor, que o Senhor venha entrar com providência nas suas vidas, que o Senhor venha abrir as portas e venha abençoar o teu povo de tal maneira que eles iam ter, Senhor, para dar, para abençoar o seu próximo. Prospere as suas vidas, unja as suas mãos, unja os seus pés, para que tudo que eles tocarem abençoado venha a ser, para que tudo que eles fizer multiplicado venha a se tornar. Que aonde eles tocarem as plantas dos pés, o Senhor esteja com eles, confirmando e abençoando. Repreenda, Senhor, todo o mal, todo demônio que age na vida financeira, trazendo embaraço, trazendo, Senhor, Pai, trazendo, Pai, barreiras para que teu povo possa prosperar. Eu quero repreender agora, em nome de Jesus. Não somente os que estão aqui na igreja, mas também quero apresentar aqueles que se encontram em casa, aqueles que estão neste momento, Senhor, ó Pai, orando junto conosco. Que o Senhor venha abrir a porta de emprego, Senhor. Que o Senhor venha abençoá-los, aonde eles estiverem. E faça prosperar suas vidas. Repreenda, corta todo tipo de embaraço. Tudo aquilo que tem tirado a paz, o sossego deste povo. Pai querido, entra com providência. Visita este irmão neste momento, que está, ó Pai querido, nos assistindo, ó Pai, na nossa live. Ó Pai querido, que está orando junto conosco. E neste momento está dizendo amém, que está tomando posse. Pai, abre as portas, prospere as suas vidas e a sua família, e dá vitória em nome do Senhor Jesus Cristo, hoje e agora, para todos sempre. Amém. As palmas bem fortes, louvador ao Senhor. Aleluia. Glória a Deus. Deixa eu convidar aqui a missionária Ana para louvar o Senhor. Amém. Aleluia. E toda a igreja que trouxe seu dízimo, sua oferta, fica à vontade. Amém. E também quero desejar, né, agradecer os nossos irmãos que estão acompanhando, adorando conosco, né, na live. Que Deus vos abençoe de uma forma poderosa. Pode ter certeza que logo, logo estaremos orando aí para que Deus possa estar te abençoando aonde você estiver. Eu sei que muitos não puderam estar aqui, mas, né, através da tecnologia, da live, a gente pode chegar até você, orar por você. Você pode ouvir aquilo que Deus tem para você, e pela fé você pode tomar posse e pode receber o milagre aonde você estiver. Também quero mandar um abraço aos nossos irmãos lá do Moçambique, né, o pastor João Vasco, né, o pastor José, pastor, louvado seja Deus, pastor Paulo, os nossos obreiros lá do Moçambique, né, está aqui conosco hoje o pastor Zeli. Peço que se coloque de pé, para que toda a igreja, todos aqui os irmãos já conhecem, mas pode ser que tenha alguns irmãos que estão nos assistindo neste momento, que não conhecem. Esse aqui é o pastor Zeli, louvado seja Deus, é um grande homem de Deus, que, né, já esteve na África, lá no Moçambique, trabalhando no campo missionário, tem uma igreja lá no Moçambique, e hoje está aqui, né, adorando a Deus junto conosco. Né, e peço, amados irmãos, que continuem orando pela vida deste grande homem de Deus. E quem, amada igreja, vai dizer para ele? Seja bem-vindo em nome. Seja bem-vindo, meu pastor. Fica à vontade. Ele vai estar trazendo a palavra nesta noite.
E seja qual for a palavra, pode ter certeza que vem do coração de Deus para a igreja. E você vai tomar posse em nome de Jesus, amém? Não somente os irmãos que estão aqui, mas os irmãos também que estão em casa nos assistindo, né, pela nossa live. E que Deus te abençoe poderosamente. Enquanto a nossa irmã está louvando, né, os amados irmãos, fiquem à vontade para estar dizimando e ofertando em nome de Jesus. As palmas adoram o Senhor. Pés, Deus, vai adorar a Deus. Mas então...
a mão do Senhor, adora Ele nessa noite. Aleluia! Amém. Vamos orar pelo pastor que está trazendo a palavra aqui, né? Louvado seja Deus. E peça aos jovens aí que preparam o hino para o final do culto para estar adorando ao Senhor. Porque nós vamos terminar este culto celebrando o Senhor com alegria, amém? Porque eu já estou sentindo aqui a presença de Deus. Eu já estou tomando posse da bênção, da vitória. E não vou sair, eu já tenho certeza que não vou sair daqui de mãos vazias. Já senti uma confirmação da parte de Deus aqui. Deus me entregando algo. Aleluia. E se você ficar ligado, adorando o Senhor, pode ter certeza que Deus vai entregar a sua bênção aí também, em nome de Jesus. Também não se preocupe, enquanto você está adorando, Deus está visitando a sua casa, Deus está visitando o seu trabalho, né? Deus está visitando a sua parentela. Simplesmente adore ao Senhor. E Deus, Ele está fazendo, Ele está trabalhando, Ele está operando na sua vida e na vida dos nossos irmãos que estão nos assistindo neste momento. Aleluia. Feche seus olhos. Pode sentar, tá certo? E eu vou fazer, só fique ligado, orando. Aleluia. Senhor nosso Deus, amado, querido, bendito e glorioso eterno Pai, quero te apresentar a vida do teu servo. Pai, abençoa ele cada dia mais e mais. Sei que ele é um grande homem de Deus. Foi escolhido pelo Senhor. É um profeta do Senhor. Um canal de bênção. E eu creio que o Senhor não trouxe ele aqui por acaso ou por mera coincidência. Eu creio que ele está aqui dentro da vontade do Senhor. Ó Pai querido, então, que o Senhor venha trazer aquilo que está no teu coração para o coração desta igreja, Senhor. Pai querido, nos abençoa nesta noite. Assim como o Senhor tem abençoado através dos hinos, louvores, que a tua palavra venha a ser confirmada em cada coração e que venha acontecer milagre. Que venha haver a confirmação, transformação, operação de maravilhas no nosso interior, Pai. Pai querido, continue abençoando o pastor Zeli. Toma a direção, Pai querido, neste momento da segunda parte da mensagem e da vitória, em nome de Jesus, agora e para todos sempre. Amém. Amém, irmãos. Mas eu quero... Desculpa. Antes de poder passar a palavra, eu quero que conhecer os irmãos que estão nos visitando nesta noite. Quem são? Dê um sinal, sim, para a gente conhecer. Né? Tem as filhas de Maiana que estão aqui. Que Deus abençoe vocês. Tem aquela jovem ali. Né? O Vasco... Que Deus abençoe vocês poderosamente. Que a amada igreja vai dizer para eles? Sejam bem-vindos em nome de Jesus. Mais forte, mais forte. Sejam bem-vindos. Sejam bem-vindos em nome de Jesus. Amém. Que Deus vos abençoe, tá certo? Eu vou pedir, né, a nossa irmã Andressa que dê um abraço nas meninas aí que estão nos visitando essa noite. Pois aqui é o abraço de toda a igreja. Mas logo no final, os irmãos terão a oportunidade de pessoalmente ir até elas e dar aquele abraço carinhoso, né? Pois estamos felizes com a presença de vocês. Que Deus vos abençoe poderosamente. As palmas, louva e adora ao Senhor. Pastor Zeli, fique à vontade. Paz do Senhor, igreja. Amém. Glória a Deus. Eu estou feliz por estar aqui. Aleluia. De estar na Bahia, de estar em Ibirataia e principalmente de estar na igreja. Amém? Glória a Deus. Eu vou pedir para que se coloque de pé em reverência à palavra. E eu creio que Deus vai usar a minha boca para falar com a igreja dele através desta igreja, porque muitas vidas estão sendo alcançadas pela internet. Louvado seja Deus. Abre em Amós, capítulo 5. Nós vamos ler o versículo 21 e o versículo 26. Aleluia! Só o Senhor é Deus. Aleluia, Jesus. Eu quero agradecer pela minha esposa, pelos meus filhos que estão no Goiás. Quero agradecer pela minha casa. Eu estou aqui por causa do apoio da minha esposa e dos meus filhos. Eu agradeço a Deus por ter me trazido em Cariranha, depois para Ibirataia. Eu agradeço a Deus pela vida do pastor Fábio Sinon, porque abriu a porta da casa dele. Me deu a honra de estar ministrando. Eu agradeço a Deus por ter trazido você aqui nesta noite. Aleluia! Eu creio que você recebe vários convites, mas a pessoa só vem na igreja quando o Espírito Santo traz na igreja. Então, os agradecimentos são esses. Depois que eu ler a palavra, não estou aqui para agradar
nem o próprio pastor Fábio Sinopo, a qual eu estou na casa dele. Eu estou aqui para agradar a Jesus Cristo. Aleluia, amém? Glória a Deus. Amós capítulo 5, versículo 21 vai dizer assim: aborreço e desprezo as vossas festas e as vossas assembleias solenes, não me dão nenhum prazer. Olha o que, é que Deus está dizendo aqui. Aleluia. Aborreço e desprezo as vossas festas e as vossas assembleias solenes, e não me dão nenhum prazer. Versículo 26, ele vai dizer assim: levantaste a tenda a vosso rei, o altar dos vossos ídolos, a estrela do vosso Deus, que fizesse para vós mesmo. Amém? Amém. Faz uma oração assim comigo. Jesus, Jesus, não deixa, não deixa eu ficar com raiva do pregador. Faça a tua oração agora. Senhor dos exércitos, nós já oramos, nós gostamos de falar com o Senhor. Não estou invalidando nenhuma oração, apenas acrescentando mais uma oração. Porque eu sou falho, eu sou pecador, mas eu estou aqui, Pai, porque o Senhor me amou primeiro. Eu estou aqui porque o Senhor me escolheu para estar aqui nesse domingo. Deus, então, que a minha boca venha ser boca do Senhor nesta noite, que eu venha ser um canal do teu trono nesta casa, que através desta casa o Senhor alcance as outras casas que vão estar ouvindo e vendo esta pregação. Senhor dos exércitos, que eu diminua e o Senhor cresça, que eu desapareça e o Senhor apareça, mas que a tua palavra venha produzir fruto aonde esta mensagem chegar, em nome de Jesus Cristo. Amém? Amém. Vamos aplaudir Jesus? Igreja, quando Deus fala assim: aborreço, desprezo as vossas festas, as vossas assembleias, porque em muitos lugares a igreja não é mais a igreja do Senhor, ela é uma empresa. Então tem muitos líderes religiosos que hoje não é pastor mais, é gerente de empresa. E como empresa, Deus fica do lado de fora. Como empresa, ele está do lado de fora. Porque a partir da hora que a igreja se tornou uma empresa, ainda tem líder que bate na mão no peito e acha grande, porque é a minha empresa. Aonde tem uma empresa, se tem caixa financeira, está só em prol de empilhar tijolo, em comprar isso, em comprar aquilo. Aí quando Deus fala: eu desprezo, eu aborreço, é porque deixou de olhar para as almas. Uma empresa hoje, por qualquer que seja o nome que ela tenha, ela não é capaz de pagar um aluguel de um membro que está desempregado. Ela não é capaz de pagar uma receita de remédio. Ela é uma empresa, ela tem que entrar. Tem muitos líderes religiosos que estão comendo a lã e bebendo o sangue da ovelha. E se não é o suficiente, está matando a ovelha. Porque esses líderes levantam tanto seminário, levantam tanta reunião de pastores, é para isso. Mas é o dinheiro que está mandando. Tem empresas grandes que é onde se chamaria casa do Senhor, não bate palma para Jesus, mas sobe um deputado, sobe um governador, sobe um prefeito, fala um punhado de abobrinha e está lá batendo palma. Mas para Jesus, está certo, não é mais a casa dele, é uma empresa. Mas o próprio Jesus está vendo. Almas estão perecendo, porque as pessoas estão assim: pega uma igreja do ministério mesmo, leva para outra para render lucro. Hoje a igreja, ela tem que vender isso na porta da igreja, ela tem que vender isso, ela tem que fazer bazar. Igreja não está mais confiando no Deus que sustenta a casa dele. Deus querido, sabe por que está acontecendo isso? É porque a maioria dos crentes está igual à igreja católica. Não estou falando mal da igreja católica, porque a nossa igreja veio de uma igreja católica. Lá dentro tinha um padre que olhou a verdade, levantou contra e anunciou o nosso evangelho. Eu estou dizendo dos crentes que falam da igreja católica e está se comportando como a igreja católica. Fala da barraquinha, mas quando vai fazer um evento, enche a porta da igreja de vender trem. A igreja não vem mais por causa do alimento espiritual. A igreja não vem mais por causa da palavra. Muitos vêm porque tem que vender alguma coisa, vai comprar alguma coisa. A casa de Deus ainda é a mesma. Aleluia! Glória a Deus! E quando a igreja passa a ser uma empresa, tudo que vem na porta da igreja
a intenção é financeira. Se promove festa da mesma igreja de uma igreja para outra, meses e meses, mas é para si mesmo. Nós temos que acordar como igreja. Nós temos que despertar como igreja. Por isso ele está dizendo assim: aborreço as vossas festas. No versículo 26, é porque vocês fazem para vocês mesmos. A festa gostosa não é o pregador que faz. Não é porque ele veio de outro país, não é porque ele veio da outra cidade. A festa gostosa faz é aquele que vem para adorar a Deus. Aleluia. Independente de quem vai pregar, de quem vai cantar. Oh, Deus, mas nós temos que entender algo que está acontecendo no nosso meio cristão. Deus querido. Antes, quando a pessoa era crente, na escola falava dele. Quando era moça, falava dela. Quando a mulher, quando o homem se convertia, que ele era cristão mesmo, no trabalho ele era deboche, mas hoje está tudo normal. Por quê, irmãos? Porque não mudou de atitude, porque não é crente de verdade. Nós precisamos nos converter em Jesus Cristo, não é convencer em Jesus Cristo. Hoje está tudo normal, crente está tudo normal. Não, irmãos. Nós temos que estar ser separado para Jesus Cristo. Nós temos que entender algo. Glória a Deus. Nós temos vivendo uma palavra para satisfazer o dirigente da casa, para satisfazer quem vem pregar, para satisfazer quem vem cantar, para satisfazer quem vem assistir o culto. Hoje o culto é para o homem, hoje o culto é para a mulher. O culto desta casa é para o Senhor Jesus Cristo. O louvor desta casa é para o Senhor Jesus Cristo. É isso que chama a atenção do Pai. Aleluia. Será que você teve alguma mudança de onde você saiu? Louvado seja Deus. Ezequiel 16:44 vai dizer assim: tal mãe, tal filha. Por que, irmãos? Por que que os lares hoje estão tudo desconcertados? Lá em Gênesis 3:16, Deus diz para a mulher: tu darás filhos com dor. O teu desejo é do teu marido e ele te dominará. Mas o que tem de mulher querer cantando de galo dentro de casa, querer mandar no marido, não é bíblico. A mulher tem que ser submissa ao marido. Ah, pastor, mas você não conhece meu marido? Ele pega, ele faz isso. Na hora de você arrumar o teu marido bêbado, você não veio consultar a Deus se era isso que Deus tinha para você. Na hora de você... Sabe como que a mulher está? Ela está igual a primeira igreja. Porque mulher na igreja, mulher na Bíblia é igreja. Vamos voltar lá na primeira mulher, lá na primeira igreja, Eva. Deus deu uma ordem, Deus deu um marido bom para ela, que foi ele que criou o homem. Deus fez tudo do desejo dele. Mas Deus deu uma ordem: não coma daquele fruto. Mas Eva olhou. A partir que ela olhou demais o fruto, o diabo estava do lado. É como muitas mulheres hoje estão perdendo o domínio das filhas, perdendo o domínio dos filhos, perdendo a autoridade, porque está olhando lá fora, em vez de olhar para dentro do jardim, que o jardim hoje é a igreja. Nós estamos dentro de um lugar onde Deus preparou para nós adorar, para nós cultuar, para nós andar em santidade, viver em santidade. É a igreja. Mas está olhando lá fora. A mulher olha, ora, olha e vê o marido da outra, olha e vê a filha do outro, mas nunca que olha para dentro da casa. Ela então começou a olhar o fruto. Então o diabo olha, está olhando. Agora eu consigo. Agora eu vou lá conversar com ela, porque agora eu consigo. Quando lá em Ezequiel 2:4 fala que tal mãe e tal filha, é porque hoje as filhas é idêntica à mãe. É, irmãos? Ah, pastor, mas eu sou certinha. Não é não, se fosse certinha, corrigir. Se fosse certinha, punha de castigo. Se fosse certinha... Sabe o que está acontecendo hoje? Nós colocamos a culpa no governo. Se corrigir, conselho tutelar está na porta. Mas lá em Provérbio diz que é com vara verde que você educa a tua casa. Não é governo que manda nos meus filhos, não. Quem dá roupa, comida, calçado para eles é eu. Quem manda nos meus filhos sou eu. Mas a igreja está deixando tudo nos ombros dos outros.
está tudo deixando na dependência dos outros. Ninguém quer arcar com as consequências deles. Ninguém quer arcar com as responsabilidades deles. Aleluia, Jesus. Eita, glória a Deus. Aleluia. Sabe por que o evangelho está assim? Primeiro, por causa de uma liderança amante de si mesmo. Por causa de uma liderança vendo caixa de igreja. Por causa de uma liderança visando o próprio umbigo. E a outra é que a igreja está aplaudindo. A igreja conhece a Bíblia? Não, só pega ela hora de vir para o culto. Em casa não tem tempo. Igreja, João 5,39, examina a escritura, porque ela testifica de mim ter vida eterna. Aleluia! Isaías 28,10 diz que é mandamento mais mandamento, é regra mais regra, é um pouco aqui e um pouco ali. Então nós temos que trazer a Bíblia diariamente dentro do nosso coração. Aleluia! Agora, quando a mãe fala mais alto em casa, que futuro vai ser o casamento da filha dela? Como? Hoje a mãe não é capaz mais de sentar perto da filha e falar: ó, sua saia está muito curta. Talvez a moça não consegue nem comprar roupa, ainda quem compra é a mãe. Anda oferecendo a carne aí, vai oferecendo. Vai oferecendo. Quem caça, acha. Hoje nós temos em nosso meio uma liberdade que a virgindade hoje é banal. Mas Deus ainda olha a virgindade. Aleluia! Glória a Deus! A consequência da moça que desobedece é uma gravidez sem terminar colégio. Ainda coloca a carga em cima da mãe. Irmãos, acaba tudo nas costas do pai e da mãe. Quando Ezequiel falou, 16:44, tal mãe e tal filha, porque o pai trabalha. O pai que é responsável, ele trabalha. Ele pode ser o que for, mas ele está trabalhando. É a mãe que educa a casa. É a mãe que está presente na casa. Aleluia! Então nós temos dentro da palavra de Deus algo que talvez eu não vou gostar. Mas eu nunca que estou diante do pai, em primeiro lugar, me ensina, me disciplina. Eu quero ver erro dos outros, quero ver defeito dos outros, mas a mim, ou antes de ver um cisco do teu olho, tirar a trava do teu. Nós temos uma igreja hoje que a pessoa chega e permanece como quer. Louvado seja Deus. Meu Deus. A palavra não é essa. Deus querido. A palavra é vinde como está. Mas tem que ter mudança, tem que ter transformação. Aleluia. Nós temos que querer obedecer a voz de Deus. Aleluia. Mas será que eu quero obedecer a voz de Deus? Será que eu estou aqui com esse intuito? Qual é a verdade? João 18:38. Qual é a verdade? Aí eu vou para Timóteo. Como convém andar na casa de Deus? A igreja é a coluna, a igreja Aleluia. É o esteio da verdade. Mas como que eu estou andando na casa de Deus? Oh, glória a Jesus. Aleluia. Já foi dito hoje que eu gosto de quando Deus coloca as coisas no meu coração e ele vem e usa alguém e fala: é isso mesmo que vai acontecer. Aleluia. Já foi dito através do pastor da igreja. Aleluia. Nós não sabemos mais nem nos comportar dentro da igreja. É uma hora e meia de culto, é duas horas de culto, mas nós estamos agoniados. É uma bebeção d'água, é uma unção no banheiro. Se o jovem, se a mulher, se o homem faz isso, como vai corrigir a criança? E a igreja não está aqui para corrigir teus filhos. Quem pariu Mateus, balança o berço. A correção é em casa. Engraçado que em casa, se o filho passa na frente da porcaria da televisão, ele ganha um tapa. Mas na igreja faz o que quer. É uma gracinha, é meu filho. Nós não sabemos nem nos sentar na casa do Senhor. Deus. Nós não temos reverência diante do Senhor. Deus. Agora eu te digo que você é aqui, você é na sua casa. Porque você é aqui, o que você é na sua casa. Mas Deus é misericordioso. Deus é misericordioso. Mas a misericórdia é um dia. Não tem limite. Ele está colhendo um e outro. E ó, ele está levando um e outro. Mas nós não queremos mais nos cultuar a Deus. Eu vou falar de mim, do pastor Zeli. Se eu apacentar uma igreja, ela não tem bebedor d'água. Porque
porque nós passamos talvez 3, 4 horas andando na rua com o sol quente, correndo atrás disso, correndo atrás daquilo, não bebe água, mas dentro da igreja. Louvado seja Deus. Igreja não é casa de sogra, não. Igreja é uma casa de oração. Aleluia. Aleluia. A igreja do Senhor ainda é uma igreja santa. Aleluia. Mas hoje tem que agradar a irmã porque canta bonito. Tem que agradar a irmã porque a família é grande. Não, já, ela tem vários cultos que não vem, então eu não posso falar. Será que eu adorei a Deus hoje? Louvado seja o teu nome, Jesus. Domingo é o dia do Senhor? Sim ou não? Para muitos é, para mim é todos os dias. Aleluia. Mas se escolher o domingo, eu não passo um dia inteiro na casa do Senhor. O dia dele eu não fico na casa dele. Se eu vim cedo, eu não vou vir de noite. Se eu vim, eu tenho que olhar que eu tenho que fazer almoço, que eu tenho que fazer aquilo. A igreja está preocupada com as porcarias da terra. A igreja está grudada na terra. A igreja deixou de olhar para Jesus Cristo. Por isso aborreço as vossas festas. Glória a Deus, glória a Deus. Porque quando você faz uma festa, você quer agradar os convidados. Quando você vem vai fazer uma festa, você quer dar o melhor para os convidados. E assim acontece na casa do meu pai. Jesus querido, olha. Meu Deus. O dono da festa é Jesus Cristo. Aleluia. Seja Deus. Festa é adoração, festa é louvor. Glória, glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Tal mãe, tal filha. Deus está insistindo, eu vou falar. Deus querido. Glória a Deus. Nunca se ouve tanta reclamação de mães hoje. Mas é serva de Deus. Está na igreja. Não adianta. Tem que ser. Por que ela anda quase nua? Por que ela usa brinco? Por que ela passa batom? Por quê? Porque não é mais a noiva. Porque não é mais a noiva. Porque a igreja é assim. A fulano usa. Ciclano usa. Que me leva para o céu em Bíblia. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Deus não vai deixar de usar uma mulher que usa brinco, que usa. Deus não vai deixar de usar. Ele usou uma mula para falar com o Balaão. Mas ele não salvou a mula. E o que tem de mula no altar? O que tem de mula dentro da igreja? Mas é para falar de crescimento. Irmãos, não tem crescimento sem renúncia. É verdade. Não tem crescimento se eu não enquadrar dentro da palavra. Aleluia. Planta uma árvore de baixo e ela vai crescer à torta e à direita. Mas a palavra de Deus, ela é reta. Ela é salvação. Ela não tem desvio, não. Aleluia. Glória seja o teu nome, Jesus. Aleluia. João 14, 6, Jesus disse: eu sou o caminho e a verdade. Aleluia. Louvado seja Deus. Aleluia. Tem outro caminho? Engrandecido é o nome do Senhor. E a Bíblia me afirma que Ele é santo. Aleluia. Quem concorda comigo? Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Deus maravilhoso. E Hebreus 12, 14 vai falar: segui em paz e em santificação com os homens, a qual ninguém verá o Senhor sem ela. Aleluia. Mas falar de santificação hoje. Igreja, nós temos algo polêmico. Deixa eu ver se eu encontro aqui. Louvado seja o teu nome. Aleluia! Glória a Deus! Deus do amém, glória! Aleluia! Mateus 22, 11. Quando, porém, o rei entrou para ver os convidados, notou que um homem estava vestido, não estava vestido com roupas nupciais. Roupa não salva ninguém. Aleluia. Mas o salvo sabe vestir. Aleluia. Glória a Deus. Moças com perna de fora traz gravidez antes da hora. Está anunciando. Está fazendo propaganda. Deus querido, aleluia. A roupa é para tampar o corpo com decência. Quem anda de qualquer jeito é prostituta. É a meretriz. Mas aqui diz que o rei desceu para ver os convidados. Aleluia.
Ele falou que um não estava usando roupa nupciais. Essa roupa é santidade. Glória a Deus. Glória a Deus. Quem entra em santidade sabe tampar o corpo. Louvado seja Deus. Quem entra em santidade anda na palavra. Glória a Deus. Mas hoje o evangelho, aquele lá de Gálatas 1, está anunciando, Gálatas 1, 6, está anunciando outro Jesus. Só que é o coração, pastor. Esse negócio é cafona. De mulher não usar calça, de mulher não poder usar bermuda. Então vai usando, porque a prostituta usa o que quiser. Mas a noiva tem padrão para andar na rua. Aleluia. Louvado seja Deus. Aleluia. Glória a Deus. Grande é o Senhor. Aleluia, Jesus. Apóstolo Paulo diz que todas as coisas, como que diz lá? Mas nem todas. Quer dizer que Deus deu o direito de você querer ser testemunho lá fora de Cristo, crente, cristão mesmo. O que tem dentro da igreja é gente quente. Tem uma mulherada com fogo danado, mas não é do Espírito Santo. É caçando o homem. É orando para Deus dar homem. É orando para Deus fazer isso. Meu Deus. Isso é mulher velha. Se as velhas estão assim, imagina as jovens. Deus querido. Grande Deus. Nós temos uma igreja hoje que nós temos que voltar para o patamar bíblico. Raiz bíblica. Irmãos, como que vai ter crescimento desordenado? Como que nós vamos ser testemunho lá fora, andando igual os lá de fora? Jesus amado, aleluia. Como? Fala para mim, como? Ser missionário em terra distante não é difícil, não, é fácil. Difícil é ser missionário dentro da igreja. Difícil é pregar dentro da igreja. Para crente relaxado, desconcertado. Crente amante de vaidade. Deus, grande de Deus. Louvado e grandece o teu nome. Aleluia. E quando Deus quer consertar homens, ele fala que ele é o general de guerra, né? Sim ou não? Então nós somos soldados, né? Soldado não anda relaxado, não. Já falou aqui que para você entrar no fórum, você não entra de boné, você não entra de bermuda, você não entra como você quer, mas o relaxado não está nem aí. A igreja ainda é casa santa. Aleluia. Aleluia. É palavra. Deus te poder. Não, eu vou lá. Deus está vendo. Ninguém vai tirar ninguém para fora. Mas se o anjo tocar a trombeta, o relaxado fica. Nós temos que pregar salvação. Nós temos que voltar para uma igreja pregar salvação. Aleluia. Mas a igreja quer aquilo que dá chave de carro, chave de casa. A igreja quer profecia para trocar de mulher, para trocar de marido. Porque o meu está ruim, o meu não presta. É esse o evangelho que está sendo anunciado. Gálatas 1, 7. Anunciando outro evangelho. Aleluia. Um evangelho que agrada o homem. Um evangelho que agrada a igreja. Não, irmão, você pode ir. Está na minha igreja, eu te aceito. Eu quero ver passar pela porta. Verdade. Oh, glória a Deus. Aleluia. Nós temos que voltar ao padrão de salvação. Aleluia. A igreja está na terra por causa da salvação. Da salvação. Não é bens materiais. Não é bens materiais. Eu prego o que eu vivo e vivo o que eu prego. Aleluia. Saí de Galiranha 3:30 da tarde, fui para a rodoviária, sabendo quando saía 7 da manhã. Pastor, vai para uma pousada. Eu falei, não, pastor, pousada em beira de rodoviária é um preço absurdo. Amanheci na rodoviária para esquentar os pés, andando dentro da rodoviária 2, 3, 4, 5, 6, 7 da manhã. O ônibus que era para vir 7, chegou lá 10:30 da manhã. Era para eu chegar meio dia e pouco aqui, cheguei quase 5 da tarde. Mas eu cheguei. Aleluia. Mas a igreja não quer um pregador assim. A igreja quer teólogo, quer que fala bonito. Fala bonito é a palavra que te conserta. Fala bonito é a palavra que você está em pecado, que você está errado. Mas a igreja não quer pregação assim mais. Principalmente se ela for uma empresa. Grande Deus, aleluia.
Mas empresa não entra no céu. Aleluia. Dirigente, gerente de empresa não leva ninguém pro céu. Glória a Deus. Nós temos que voltar ao evangelho genuíno. As pessoas se promovem em cima da palavra e o povo está pagando. Está pagando. No nosso meio que tem irmãs que louvam, mas se não trazer um de fora, não vem ninguém na campanha. Não vem. E quando vem alguém de fora, ainda sai falando que ele... Nós temos que olhar para a palavra. Se você quiser ir morar no céu, se você quiser ir para o céu, Deus, é na palavra. Aleluia. O que tem na igreja é Maria vai com as outras. Jesus maravilhoso. O que entra na cabeça dos outros é piolho. Mas ninguém quer um evangelho assim hoje mais, né? Deus poderoso, aleluia. O evangelho tem que satisfazer o meu umbigo. O meu nome tem que aparecer. Aqui quem aparece é Jesus Cristo. Aleluia. Ele que sabe como que você está o seu casamento. Aleluia. É ele que sabe há quanto tempo você está desempregado. É ele que sabe como que está a sua vida espiritual com ele. Aleluia. Louvado seja Deus. Mas será que eu estou agradando ele? Aleluia, glória. Será que realmente eu estou andando de acordo com a palavra dele? Deus poderoso. 1 João 1,6. Aquele que se diz que está nele, anda com ele. Aleluia. Mas a igreja não quer andar mais como Jesus andou. O que, que quer dizer isso, pastor? Ele andou recebendo calúnia. Ele suportou afronta. Ele suportou o peso dos nossos pecados. Aleluia. Ele andou calado, anunciando o reino lá de cima. Ele não veio anunciar nada terreno. Aleluia. Ele não veio dar casa para um, ele não veio dar, na época, camelo para outro, ele não veio dar cabrito para outro. Verdade. Ele veio anunciar o reino eterno. Aleluia. A igreja tem que sair daqui das coisas da terra e olhar para as coisas de cima. Aleluia. Aleluia. Quantas vezes Deus coloca uma pessoa do teu lado, precisando de uma palavra, precisando de uma palavra. Às vezes não tem a palavra. E às vezes tem pessoas andando na rua. Eu precisava encontrar um crente. Eu precisava encontrar um crente. Passa um crente perto dele, mas está pior do que ele. Porque ele não tem testemunho. A língua é grande para fofocar. As pernas estão de fora igual a prostituta. O seio está de fora igual a prostituta. A cara está pintada igual a prostituta. Que Jesus nós estamos andando com ele? Eu não vejo um Jesus assim, não. Eu vejo um Jesus que é onde o verdadeiro cristão passa. Aleluia! Não precisa dele testemunhar que ele é crente. Aleluia. O brilho dele fala para qualquer um que ele é crente. Aleluia. O que aconteceu com a igreja é que ela perdeu o brilho do Espírito Santo por causa da vaidade. Ela perdeu o brilho do Espírito Santo por andar de mãos dadas com o mundo. Tiago 4:4. Olha o que te diz lá em Tiago 4:4. Aquele que anda no mundo igual ao mundo. Olha o que diz lá em Tiago 4:4. Olha o que diz em 1 João 2:15. Pastor, eu vou para o céu. Você vai para o céu? Você é crente para ir para o céu? 1 João 2:15 vai dizer: não ameis o que há no mundo. O amor do Pai luta com ele. E a igreja está amando o mundo. A igreja está abraçando o mundo. O tempo da igreja é para o mundo. A igreja tem tempo para o mundo. Faz uma campanha de oração aqui. Começa com 15, termina com o pastor e a mulher dele. Olha lá. Deus querido. Começa uma campanha aqui. 3 vezes por dia. Que é isso, pastor? Eu tenho casa, eu lavo, eu passo. Mas quando a enfermidade chega, esquece a casa. 5 horas da manhã, está lá a porta do INSS, me xingando consulta, sendo que tem um médico dos médicos. Mas não tem liberdade com ele, não tem acesso com ele. Aleluia!
Não estou dizendo que você não vai adoecer. Nós adoecemos. Nós estamos no mundo, somos sujeitos às coisas do mundo. Eu estou dizendo nas escolhas nossas. Deus de maravilha. Nós só não faz a vontade do Pai, mas a vontade do adversário. É o evangelho que salva, irmãos. A irmã é uma bênção na igreja. Canta, ora, dá paz ao Senhor. Mas se ela trabalhar e pôr alguma coisa dentro de casa, ela tem que gritar em cima do marido. O nariz dela cresce. E as filhas estão olhando. As filhas estão crescendo. Tal mãe? Tal filha. Se nós olharmos para a nossa casa, consertar a nossa casa, nós vamos fazer igual lá no dilúvio. Noé só salvou a família dele, mas ele amou a família dele. Aleluia. Ele passou 120 anos pregando, vai chover. Ninguém acreditou. Deus querido, aleluia, Jesus. E aqui nós vamos ver que como nos dias de Noé, comia, bebia, dava esse casamento. Mas como ninguém acreditava na chuva, morreu todo mundo. E assim a igreja vai ficar do lado de fora no arrebatamento. Ele está comendo e bebendo, satisfazendo da carne, satisfazendo isso, satisfazendo aquilo, mas mesmo sabendo que o arrebatamento vem, não está esperando o arrebatamento. Aleluia! Oh, glória a Jesus! Aleluia! O diabo, irmão, está trabalhando. O que tem de crente assistindo novela? Meu Deus! Jesus volta, você vai ficar onde? Assistindo novela. Aleluia, Jesus! Meu Deus. Grande Deus. Leia a palavra comigo. Nó. Para que serve o nó? Marra, não é isso? Vela. Por que serve uma vela? Defunto. Coisas mortas. Nó, vela. Aí o diabo mudou um pouquinho. Vai lá ver a Bíblia. Porque aqui esse trem que está falando que é bíblico, sai fora. Que não é do diabo. Que não é para prender o cristão lá. Deus querido, é novela. O nome ainda é novela. Mas hoje o homem casa com o homem, a mãe e a filha estão assistindo. A mulher beija a mulher, a mãe e a filha estão assistindo. Ela está promovendo uma lésbica lá na frente. Ela está dando o direito do diabo levantar um homossexual lá na frente. E o problema é dentro da sua casa. Porque falar dos outros é fácil. Corrija a tua casa. Põe ordem e decência dentro da tua casa. Santifica a tua casa. É a tua casa. Para de olhar a vida dos outros. Para de olhar o comportamento dos outros. É a tua casa. Aleluia. Aleluia. Louvado seja o nome de Deus. Aleluia. Teu marido bebe, ele não está perdido não. Ora por ele. Mas não bate de frente com ele, não, que você vai perder. Verdade. Teus filhos desviou? Não bate de frente, não. Ora. Deus poderoso, aleluia. Irmãos, as mulheres, olha aí, quantos homens nós somos aqui? Maioria mulher. Querido. Maioria mulher. Que está na obra, que zela da obra. Se eu estou aqui, se o pastor está aqui alinhadinho, bonitinho, a mulher trabalha fora e ainda cuida do marido. Cuida da palavra de Deus dentro do teu lar. Aleluia. Cuida da palavra de Deus com as tuas filhas, com os teus filhos. Aleluia, Deus. Tira a legalidade do diabo dentro da tua casa. Mas hoje, nós, né? Nós compramos um celular de 1.200, mas não damos uma Bíblia boa para os filhos. A Bíblia é cara, o celular não é. O celular para ele ver pornografia, para ele mandar mensagens eróticas, não é. Está aí 10, 15 meses pagando a porcaria do celular, mas a Bíblia não. Quando vai comprar a Bíblia para o filho, compra mais barato. O que, é que nós estamos promovendo dentro de casa? Promova o evangelho genuíno. Aleluia. Invista nas tuas filhas, desce a saia das tuas filhas. Invista nos teus filhos, faz ele andar como homem. Aleluia. O evangelho começa em casa. Aqui não é para consertar nada não, que é para adorar. Aleluia. Não é você descabelando, chorando depois que tudo rebentou, que você vai conseguir não. É na adoração. Aleluia. É no louvor perfeito que a casa é sarada. É no louvor perfeito que a saúde é restaurada. É no louvor. Poderoso. Aleluia.
Que avivamento você quer? Que avivamento? Aviva a tua casa. Aviva teu quarto, aviva tua cozinha, aviva tua sala. Põe doutrina dentro da sua casa. Porque chegar na igreja hoje e falar de doutrina, então o que você não prega? Mas a palavra é doutrina. A palavra é padrão. Sem doutrina é crente relaxado. Sem doutrina é crente que vai testemunhar o arrebatamento. Mas quando tem doutrina, não tem gente, né? Quando tem doutrina, a igreja vai ficar vazia. Mas permaneça, pastor. Fica com tu, tua mulher, teu filho, mas para ir para o céu. Do que uma igreja com 200, com 300 e tá lá na porta do inferno vendo tudo cair. A verdade é que a igreja não preocupa com o inferno. A igreja não está preocupada com o inferno. Porque se preocupasse, fugia dele. Verdade. Teve uma greve aí. Acabou a gasolina, o povão estava tudo lá na fila. Vai faltar feijão, o povão está tudo no mercado. Jesus está voltando e ninguém vem para a igreja. Verdade. Três cultos na semana. Armou chuva? Não vou. Mas para ir trabalhar, vai debaixo de chuva e de sol. Porque o homem risca o nome. Ele não paga o dia. Jesus vai deixando. Mas lá na frente, quando o homem tocar a trombeta, acabou. Tudo está sendo anotado. Aleluia. O dia que você não veio no culto e ficou dentro de casa à toa, está anotado. O dia que você não veio no culto, mas teve uma responsabilidade fora, também está anotado. Ele é justo, ele é verdadeiro. Aleluia. Glória a Deus. Será que eu quero uma pregação dessa? Um avivamento desse? Isso é avivamento? É. É avivamento de conserto. Nós queremos tudo de Deus, nós não queremos consertar na presença dele. Pastor, ou é do meu jeito ou eu saio. Tchau. Pega a tua mala. Se não quer fazer, não atrapalha. Aleluia. Nós temos que vir para a igreja com o único objetivo. Glória a Deus. Agradar Jesus. Aleluia. Quando você sai de casa para agradar, você pode ter certeza que ele está trabalhando a tua favor. Aleluia. Glória a Deus. Nossa casa não precisa de alarme, de cerca elétrica, não precisa nada disso. Quem tem dinheiro pode ter, amém, vai enfeitar. Mas o guarda da nossa casa é o Senhor Jesus Cristo. Aleluia! O guarda da nossa vida é o Senhor Jesus Cristo. Louvado seja Deus! Aleluia! Aleluia! Uma oferta na igreja não, mas está empunhando tudo que é do mundo na casa dele. Tudo que a minha casa precisa é da presença do Espírito Santo. Aleluia! Tudo que a minha casa precisa é de santidade. Porque a minha casa precisa de conserto. Nós precisamos consertar todos os dias. Nós erramos a todo momento. Aleluia. Jesus está voltando. Dois caminhos, dois lugares, dois senhores, uma oportunidade só. Uma escolha só. Aceitou Jesus? Direito tuas feridas. Aceitou Jesus? Obedece dirigente. Aceitou Jesus? Obedece a liderança. Jovens, moças, rapazes, obedece professores. Obedece diretores. Aonde nós chegarmos, vai ter um acima de nós. Não adianta. Mas Jesus andou calado. Aquele que tinha toda a glória lá em cima, andou calado. Aleluia. Se fez pó. Se fez nada. A Bíblia fala que os homens olhavam nele, não via formosura nenhuma. E nós estamos totalmente errados dentro da palavra de Deus. Erreis por não conhecer as escrituras. E eu sou que nesta noite é para honra e glória do Senhor Jesus. Aleluia! Você está aqui nesta noite é para honra e glória do Senhor Jesus Cristo. Glória a Deus! Aleluia! Olha o quanto é gostoso você estar na igreja. Quantos jovens estavam aí no bar bebendo? Uma alegria, né? Porque encosta numa mulher, encosta no outro.
gasta o que tem, gasta o que não tem. No outro dia, uma dor de cabeça, uma ressaca. Mas nós viemos para a igreja e saímos alimentados, fortes, para vencer no outro dia. Saímos protegidos para andar no outro dia. Graças a Deus. A alegria do mundo é falsa. Ela é só no momento. E ela ainda traz uma consequência grande ainda. É verdade. Louvado seja Deus. Igreja, nós temos que saber comportar na casa do Senhor. Aqui ainda é santo. Lembra de quando Moisés, lá no monte, ele viu aquela sarça pegar fogo? Lembra? É bíblico, né? Bonita a passagem? Ela não é só bonita, não. Ali era Deus, era a presença de Deus. Só que Moisés podia muito bem recuar. Mas ele interessou ver o que que era. Ele interessou chegar. Nós temos que interessar na casa do Senhor. Nós temos que interessar na palavra do Senhor. Nós temos que ter interesse. Aleluia! Mas viver sem crente 6 horas, né? 6 horas por mim, 6 horas por mim, 6 horas por mim. Isso é crente relaxado. O crente dobra o joelho e ora e Deus responde. Em qualquer lugar, em qualquer hora. Mas eu tenho que estar enquadrado na palavra dele. Eu tenho que estar no padrão da palavra dele. O nosso avivamento é individual. Aleluia! É individual. Hoje é domingo. Quem te garante que você amanhece vivo amanhã? Meu Deus. Responde para o teu Deus. Eu garanto. Responde para ele. Quem somos nós para garantir que nós amanhecemos vivos amanhã? É a misericórdia dele. Aleluia. É o amor dele. Meu Pai. Ele olha para Jesus, vê o sacrifício de Jesus lá na cruz do Calvário, derramou o sangue para nos purificar, para nos limpar, para nos colocar diante dele. Jesus ainda é o advogado meu, advogado seu hoje. Aleluia. O diabo lá arma tanta armadilha para nos destruir, mas o nosso advogado está lá, trabalhando até hoje. Pai, eu morri na cruz por ele. Pai, eu paguei o preço na cruz por ele. Pai, dá mais um tempinho para ele. Ele vai se arrepender. Tem uma pessoa aqui que não recebe a bênção porque não perdoa. É uma mulher. Porque não perdoa. Você que Deus está falando com você, libera perdão. Você não alcança perdão de Deus sem perdoar o seu próximo. Você não alcança a misericórdia de Deus sem liberar perdão. E foi a outra pessoa, Deus, que te magoou, que te fez chorar. Você não consegue dar o passo porque você acha que ela tem que vir. Ela tem que vir. Deus manda te dizer, vai. Você conhece Jesus. Aleluia. Cuspiu no rosto dele, ele virou o outro lado. Bateu no rosto dele, ele virou o outro lado. Mulher, desperta. Glória a Deus. Libera a bênção para tua casa. Libera a bênção para tua família. Libera esse perdão. Eu vou orar para essa mulher, fecha os teus olhos. Porque se Deus me mostrasse a cara dela, eu já tinha apontado o dedo na cara dela. Mas isso é uma confissão que você tem que fazer individual. Fecha os teus olhos, eu vou orar para essa mulher. Se você vê que Deus está falando com você, se você quiser ficar em pé, a igreja vai orar por você. Fecha os teus olhos. Senhor dos exércitos, este coração, Pai, que está ferido, com uma cicatriz, Pai, que não permite, Senhor, o Senhor chegar na casa dela. Casa que eu estou chamando, mulher, é coração. Senhor, esta mulher que não permite, Pai, por causa do orgulho, por causa do eu, Deus, esta mulher está orando, esta mulher está buscando. Ela está dizendo assim, Pai, mas eu não vejo nada. Deus, eu não vejo resposta. A resposta para você está aí hoje, perdoa. A resposta da tua casa está aí hoje, perdoa. Aleluia. Se você tiver coragem de ficar de pé, fica. Libera esse perdão. É a tua casa, é a tua família.
Essa bênção precisa desse perdão. Libera esse perdão no nome de Jesus. Abre o teu coração. Aleluia. Deus falou tanto de casa hoje, tanto de família, e você estava comendo a palavra. Senhor dos exércitos, eu entrego esta vida nas tuas mãos. Igreja, igreja do Senhor Jesus Cristo, ou você é noiva ou você é prostituta. Qual a diferença das duas mulheres? A noiva é bem vista, a prostituta mal falada. A noiva obedece a palavra, a prostituta faz o que quer. Talvez você está entendendo que prostituta é a mulher que fica com vários homens. Não. Estou falando de uma prostituta espiritual, que confessa Jesus, fala de Jesus, mas carrega o Egito todinho. Seja Deus noiva. Deus poderoso. Seja noiva. Aleluia. Seja noiva. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Quantos entendeu a palavra hoje? Amém. Glória a Deus. Aleluia. Entendeu? Amado seja Deus. Quantos vai praticar? Oh, aleluia. Só ouvir não adianta, o diabo também escuta, toda direita. Aleluia. Só ouvir de nada adianta. É o que está acontecendo com a noiva, só está ouvindo. Jesus maravilhoso. Tem que praticar a palavra. Aleluia. Tem que viver a palavra. Meu Deus. Jesus está voltando. Louvado seja Deus. Tem alguém que quer aceitar Jesus como Salvador? Entendeu a palavra mesmo, quer praticar? Olha que eu não sou de fazer apelo, mas se eu não faço e você vai embora, eu pago pelo teu sangue. E eu não vou pagar. Tem alguém que quer aceitar Jesus como Salvador? Amanhã pode ser, mas Jesus avisa: estou à porta. Aleluia. Eu vou dizer algo. Você que está em dúvida de não conseguir andar, de não conseguir obedecer, isso é a voz do adversário. Jesus falou: vem, que eu cuido de ti. Amém? Amém, igreja? Aleluia! A palavra terminou. Oh, glória a Deus! Aleluia! Eu amo pregar a palavra de Deus. Louvado seja Deus! Eu amo! Foi o dom que Deus me deu. Então eu vou cuidar desse dom. E é a palavra que salva. Glória, que libera, glória a Deus. Aleluia. Amém. Eu agradeço ao Deus vivo. Louvado seja Deus. Por estar em Pirataia pela segunda vez. Por estar nesta igreja pela segunda vez. Eu agradeço a Deus por ter me trazido aqui. Mas entenda algo. Nós somos a igreja. Amém? Deus abençoe a igreja. E eu agradeço pelo, louvado seja Deus, a vida do pastor Fábio Simão, pela família dele e por glória todo mundo que ele trouxe aqui. Jesus abençoe vocês. Amém. Vamos aplaudir, glória Jesus? Louvado seja Deus. Boa esta palavra. Amém, Jesus. O avivamento que produz vitória é a palavra de Deus, as Sagradas Escrituras. Paulo diz que o povo perece por falta de conhecimento da palavra. E aqueles que têm conhecimento da palavra e faz o que é errado, faz debaixo da desobediência. Irmãos, o apóstolo diz: filhinho, não pequeis. Mas, se pecarem, lembre-se que vocês têm um advogado. Aleluia, Jesus. O Senhor Jesus Cristo. Glória a Deus. Se até aqui erramos, falhamos, pecamos, que a partir de hoje viemos mudar as nossas práticas. Louvado seja Deus. Apresente ao seu advogado. E ele vai interceder por você diante do juiz. Enquanto nós estamos aqui, ainda há vida, há esperança. E todos nós que estamos aqui, irmãos, eu acredito que os que estão aqui
estão neste lugar, neste momento, podemos ver que ainda fizemos uma campanha de 3 dias. Sexta, sábado, domingo. Sexta-feira aqui, eu falei e o pastor depois trouxe uma palavra, né, referente a nascer de novo, ser uma nova criatura. Ontem vimos aqui uma palavra que fala sobre, né, que para que nós possamos, né, ter um avivamento de vitória, temos que ser revestidos de poder. Aleluia, Jesus. E podemos ver que ouvimos uma palavra hoje que só tem vitória aquele que nasce de novo. Aleluia. Que é uma nova criatura, que é noiva de Cristo. Louvado seja Deus, aleluia. Então, se erramos, pecamos, falhamos, é o momento de nós reconciliarmos com Deus, pedir perdão ao Senhor. E eu creio que os que estão aqui, que o Senhor está trazendo, que estão aqui, que já fizeram compromisso com Deus, é porque o Espírito Santo chamou, sabe para quê? Para que você venha se preparar para ir para a glória. Aleluia. Creio que os que estão aqui, glória, o Senhor trouxe, não é para passar tempo, perder tempo, mas eu creio que o Senhor trouxe para um concerto, para que nós juntos possamos entrar na glória, nas mansões celestiais, aleluia, quando o Senhor nos chamar. Jesus, então, vai ter cajado, vai ter exortação, vai ter cobrança. E todo cristão que quer entrar na glória, que quer entrar no céu, que quer, né, está esperando o noivo, irmãos, não precisa ficar mandando orar, não precisa ficar mandando vai ler Bíblia, vai orar, vai evangelizar, venha para o ciclo de oração, não falte o culto, não precisa estar isso. Esse é o dever de todo cristão verdadeiro. Ele já sente o desejo de estar sempre na presença de Deus. Eu estive com a juventude aqui, falando com a juventude, uma reunião interna aqui, só entre nós, né? Irmãos, eu ainda peguei uma geração de jovens que oravam, que passavam madrugadas orando, que jejuavam. Eu ainda peguei esse tempo. Mas hoje está difícil a gente ver isso. Não precisava o pastor convocar, bora, eu quero ver a juventude aqui amanhã, não. Pelo menos eu e Júcio, uma turma, a gente mesmo incomodar o pastor, passou pela chave. Me dá a chave que a gente vai passar a semana toda em campanha de oração. Pastor, eu quero a chave que a gente vai estar em jejum e oração na igreja. É para final de semana, era feriado, né? Era, passava madrugadas orando. E de vez em quando o pastor que morava do lado, ele pegava, acordava de madrugada e ia lá para ver o que a gente estava fazendo. E eu, a gente orando ligadinho. Aí daqui a pouco via o pastor na janela, ó, abrindo a frestazinha, olhando o movimento. E no dia seguinte ele ia falar assim, ó, fulano estava dormindo. Falava assim, ó, gostei de ver que você foi a tal hora que você estava orando. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. Irmãos, vamos voltar ao primeiro amor. Louvado seja Deus. Eu preciso voltar. Você precisa voltar. Nós precisamos. A igreja precisa voltar àquela igreja primitiva. Aleluia. Uma igreja de oração. Louvado seja Deus, aleluia. Uma igreja de comunhão, de fraternidade. Uma igreja que se preocupa com o seu próximo, que não derruba o seu próximo, que não mata o seu irmão, mas uma igreja de amor, que se preocupa, que ama. Aí sim a gente vai ver milagres no nosso meio. Aí sim a gente vai ver as coisas dar certo. Aí sim a gente vai ver a bênção e a prosperidade de Deus no nosso meio, e tudo vai dar certo. Aleluia, em nome de Jesus. Sabia disso? A palavra diz que os discípulos eram unânimes até no partir do pão. E Deus operava o quê? Milagres. Aleluia. Todo mundo quer milagre, mas ninguém quer fazer a sua parte. Então vamos fazer a nossa parte? Cada um fazendo a sua parte. E se você vê um irmão falhando, errando, não julgue ele. Não aponte ele. Mas ajude os mais fracos na fé a se levantar. E você que está de pé, torça para que não caia. Mas eu creio que se cada um aqui ajudar um ao outro, o que vai estar caindo é o diabo. É o nome de Jesus.
mas a igreja estará sempre avante, marchando. Aleluia, glória a Deus. Porque o maior é o que está conosco. Mas para que ele, no reino espiritual, Deus tenha legalidade para agir em nossas vidas, nós temos que dar lugar para ele. Então, realmente, o que você ouviu hoje, o que você ouviu durante esses 3 dias, que você coloque no seu coração. Só no coração? Não. Coloque no seu dia a dia, em prática. Aí você vai ver as coisas fluírem e darem certo. O pastor falou aqui que se tem alguém que queria confessar Jesus como Salvador, entregar sua vida, eu ainda reforço o convite. Se tem, venha, que eu quero orar por você e profetizar sobre a sua vida, que você venha ser um grande homem de Deus, uma grande mulher de Deus, aceitando Jesus aqui, ó, criança, ó. Já que os grandes, né, não querem, as crianças querem. Será que essa criança está tendo um melhor entendimento que os adultos? Mas Deus sabe todas as coisas. Tem mais alguém que quer aceitar Jesus? Tem mais alguém? Vem à frente, que eu quero orar por você. Não perca tempo, eu também não sou de ficar apelando, não, né? Quem quer ser Jesus? Quem quer Jesus? Quer... Não. Quem? Adriel? Quem quer, vem à frente, vou orar. Vamos orar aqui, vamos, todo mundo se coloque de pé. Aleluia. Vamos orar. Glória a Deus. Eu pedi até o pastor Zeli para vir cá apresentar essa vida ao Senhor. Se tem mais alguém, vai, tem mais uma criança que quer aceitar Jesus, aleluia, tem que aceitar mesmo. Vai, mãe, você né? Tem que aceitar. Amém. Entregar a vida ao Senhor. É as crianças aí, ó. Tomando posição glória do Senhor. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Isso é lindo, isso é maravilhoso. Glória, aleluia. Ver Deus agindo, trabalhando na vida das crianças. Louvado e engrandecido. Aleluia. Nome, Jesus. Aleluia. Aí, ó. Entregando a sua vida ao Senhor. Louvado seja Deus, aleluia. Irmãos, se nós não fizermos a obra do Senhor, Deus levanta. Ai, Jesus, eu creio, Deus. Que a gente menos espera. Se você como adulto não quer fazer a obra do Senhor, Deus levanta as crianças. E como nós estamos aqui com um grupo de crianças, aqui ó, as crianças aqui, ó, isso é confirmação de Deus. Louvado e engrandecido é o teu. Sabia nome, disso? Jesus, aleluia. Confirmação do Senhor. Tem alguém ainda? Quem não é evangélico? Quem ainda não fez um compromisso com o Senhor? Levanta a mão aí. Você é evangélico, né, filha? É hoje? Jesus te chama. Quer fazer você uma nova criatura, uma mulher de Deus, usada. É hoje não? Amém. Tem mais alguém? Amém? Quem é evangélico? Eu dê um glória a Deus. Glória a Deus! Quem é mulher de Deus, dê um glória a Deus. Quem é homem de Deus, dê glória a Deus aí. Glória a Deus. Tem homem de Deus aqui? Tem. Cadê? Dê glória a Deus. Glória a Deus. Amém. Aleluia. Temos que orar muito pelos homens, viu? Louvado seja Deus. Orar muito. Porque hoje nas igrejas a maioria do povo é feminino. Deus os homens poderoso, estão... aleluia, Jesus. E vamos orar aí para Deus trazer um exército de homens guerreiros. Amém, irmãos? Pastor Zeli, ore pelas crianças. E logo para nós estaremos louvando o Senhor com as jovens aí, em nome de Jesus. Igreja. Louvado seja Deus. Aqui está o Adriel, é filho de pastor. Mas por ser filho de pastor não era do céu, não. Tem que aceitar Deus. Ele fez a coisa certa. Aleluia! Ele aceitou Jesus como Salvador. Glória e para muitos, Deus. Isso aqui não é nada. Mas esse aqui é o futuro da igreja. Glória a Deus, aleluia. É o futuro da igreja. Oh, aleluia, Deus. Aleluia. Espera aí, pastor. Aleluia. Depois nós vamos orar por todos. Qual é o seu nome? O seu? O seu, Gabriel. Você vai falar assim: eu, Camila, aceito. Levanta sua mão. Aceito Jesus Cristo como meu único Salvador. Aleluia, glória a Deus. Nome. Fala eu e o seu nome. Eu, Débora, aceito Jesus Cristo como meu único Salvador. Louvado seja Deus, aleluia. Eu, Adriel, aceito Jesus Cristo.
como meu único Salvador. Levanta a mão, corta lá. Fala assim: eu, Felipe, aceito Jesus Cristo, aleluia, Jesus, como meu único Salvador. Estende as tuas mãos para cá. Louvado e agradecido é o teu nome, Jesus, aleluia. Senhor dos exércitos, a tua palavra diz assim: deixa vir a mim os pequeninos. E a tua palavra também diz que se eu não tiver o coração destas crianças, eu não entro no céu. Então que essa decisão, Pai, foi impulsionada pelo Espírito Santo. Aleluia. Escreve o nome destas crianças no reino da glória. Levanta estas crianças para fazer a tua obra. O futuro dela está nas tuas mãos. E hoje eu sei que ele está garantido, o futuro destas crianças. Livra eles de enfermidade. Livra eles, Pai, de toda ação do adversário. Porque não só hoje são filhos de crente, mas hoje, Pai, eles entenderam, com a pouca idade que tem, que é só Jesus que salva. Então, há uma festa no céu e há uma festa na igreja, porque essas crianças trouxeram para marmanjos que estão no banco uma coragem que eles não tiveram. E o dia da manhã deles pode perecer, mas aquele que faz uma aliança com o Pai, Deus sustenta. Eu estou orando para você que balanceou aí no banco, que não teve coragem, para que Jesus te dê uma oportunidade de você reconhecer Ele como Salvador. Vamos aplaudir Jesus? Irmãos, agora eu quero fazer a oração da fé. Vamos encerrar essa campanha orando. Aleluia. Você que quer oração, vem aqui à frente. Aleluia. Quero que você venha aqui à frente. Eu quero orar pela sua vida. Aleluia, Deus. Quero determinar nesta noite a sua bênção, a sua vitória. Aleluia. Quantas meninas se preparam para estar louvando ao Senhor. Quem quer oração, venha. Venha. Amém, irmãos? Pode vir. Glória a Jesus. Fica à vontade. Aleluia. Quem está aqui é o Senhor Jesus Cristo. Oh, aleluia, Deus. Eu não sei o que se passa no seu coração, na sua vida. Louvado e engrandecido. Eu não sei qual é o seu problema, Jesus, aleluia. Mas eu sei que no nome de Jesus, Deus, ele vai agir. Eu creio, Jesus, mediante aleluia a sua fé. Se você crê, vem à frente. Eu quero orar pela sua vida. Eu poderia deixar você aí, mas eu quero que você venha com um ato de fé, demonstrando assim: eu quero, eu recebo, eu tomo posse. Louvado e engrandecido é o teu nome, Jesus. Aí está todo mundo aí, são, né? Tem nenhuma enfermidade, tem nenhum problema. Está todo mundo, né? Amém. Só irmã, o que é oração, né? Louvado, né, irmã Deus? Amém. Enquanto eu estou orando aqui, o pastor vai apresentando. Feche seus olhos. A igreja estenda suas mãos para cá. Senhor nosso Deus, amado, querido, bendito e glorioso e eterno Pai, eu quero te apresentar, Senhor, essas vidas. Deus querido, repreenda todo mal, toda enfermidade, toda seta, toda investida demoníaca. Eu quero repreender agora em nome de Jesus e declarar, Senhor, que todo mal, em nome de Jesus, saia em nome de Jesus, pois essas vidas pertencem ao Senhor Jesus Cristo, pois nós fomos comprados pelo sangue do Cordeiro. Maior é o que está conosco. A palavra diz: se Deus é por nós, quem será contra nós? E operando Deus, quem impedirá? Então eu declaro nesta noite a derrota de todo mal, de toda investida demoníaca, de todo o plano que tentar do diabo, todo tipo de embaraço, de confusão, todos estão repreendidos em nome de Jesus. Toda alma cumbaria, feitiçaria, tibanda, quibanda, magia negra, tudo aquilo que foi sacrificado, oferecido, meu querido, nós repreendemos agora e declaramos que todo mal saia e não volte nunca mais. Essas vidas pertencem ao Mestre. E nós decretamos nesta noite a nossa vitória. A vitória é minha, a vitória é nossa, a vitória é do povo de Deus. E toda a igreja diz o quê? Amém! As palmas bem fortes, louvado ao Senhor. Fala assim: nesta noite, eu tomo posse da minha vitória. Tomo posse da minha vitória. Todo mal, todo mal, saia da minha vida, do meio da minha família, da minha casa, do meu trabalho, pois a minha vida, a minha casa, a minha família
é do Senhor Jesus Cristo. Por isso, nesta noite, pela fé, eu tomo posse da minha vitória, em nome de Jesus. Amém. As palavras do Senhor. Vamos louvar o Senhor. Glória, glória a Deus. Aleluia. Glória ao Pai, glória ao Filho. Glória ao Espírito. Aleluia, Jesus, aleluia. Só o Senhor, Deus. Glória a Deus. Oh, glória a Deus, só, aleluia. Não está firmada as coisas que podes fazer. Só o Senhor, Deus. Oh, aleluia, Jesus. Eu aprendi a te adorar. Continua sendo glória, Deus. Jesus, amém, aleluia, então, Jesus, aleluia. Quero avisar os amados irmãos que a próxima semana estaremos aqui, Jesus, tá certo? Senhor. Sábado e domingo, com um grande movimento aí de uma grande festa de louvor e de adoração ao Senhor. Uma grande noite de louvor e de adoração. Aleluia. Tá certo? Vai ter muito louvor, muita oração, né? Testemunho e pode ter certeza que Deus tem uma palavra poderosa para a sua vida também. Louvado seja Deus.
sábado, sexta, sábado, domingo vai estar acontecendo São João, né? Mas nós estaremos aqui no sábado, domingo, amém, irmãos? Amém. Adorando ao Senhor. Glória a Deus. Glória a Deus. Amém? Amém. Irmãos, não coloque dificuldade para vir para cá do Senhor. Ah, por causa da fumaça, por causa da fogueira, por causa, né, das bombas, não coloque. Deus vai honrar a tua presença aqui. Quando você vier para a casa de Deus, pode ter certeza que Deus vai te dar algo que você, louvado seja Deus, que não se compra com dinheiro nenhum. Pode ter certeza que quando você vir para a casa de Deus, você vai receber uma bênção, um milagre da parte do Senhor, da qual não tem dinheiro, não tem nada que pague. Só estar na presença de Deus é a melhor coisa. Glória a Deus. O pastor disse que Enoque andou tanto com Deus que Deus para si o tomou. Aleluia. E nós temos que ter prazer de estar na casa de Deus. O salmista disse: alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Aleluia. Será que você tem prazer de vir na casa de Deus? Porque eu tenho. Glória a Deus. Que se depender de mim, irmão, você estaria aqui na igreja o dia todo. E eu tenho para mim que a igreja, o templo, não deveria se fechar. Se ela é casa de oração, a igreja tem que estar aberta o dia todo para o povo estar aqui orando. Entra um, sai outro. Entra um, sai outro. Para mim era assim. Se é casa de oração, a igreja tem que estar aberta. 24 horas o povo orando. Entrando um e saindo outro. Né? É incrível que eu vou chegar nesse nível ainda. Aleluia. E chegar o momento de não estar trabalhando mais, só por amor à obra, e ficar o dia todo atendendo o povo. Aleluia. Orando pelo povo. Clamando pelo povo, entrando um e eu junto aqui, ó, né, se consagrando o dia todo, 24 horas, né, pagando o preço pelas vidas, pelas almas, e se deixando Deus operar maravilhas em nosso meio. Deus. Amém? E eu quero contar com toda a igreja. Sábado estaremos aqui. Quem vai estar aqui conosco, né, é o cantor Márcio Moreno. E ele me mandou o CD dele. Os irmãos que queiram adquirir, depois você pode nos procurar aí no final do culto, né? Pega um CD para nós estarmos abençoando ele também, né? Pois foi um dos compromissos que eu fiz com ele para poder ajudá-lo. E peço aos amados irmãos que orem, porque o objetivo central, irmãos, de nós fazermos esses cultos e trazermos alguém de fora, a intenção, o objetivo principal, primeiro, adorar o Senhor. Aleluia. E alcançar as vidas. Glória a Deus. Os irmãos estão vendo aqui que os movimentos que eu estou fazendo aqui, eu não estou mandando convite para a igreja nenhuma. Porque eu não quero ver a igreja lotada, a igreja cheia, e depois, né, sair de lá, a igreja estava lotada. Mas lotada de quem? Só de crente? Eu queria que a igreja estivesse lotada de pessoas ímpias, precisando ouvir a palavra de Deus. Aí eu queria. Né? Aí faz aquela festa para crente. E chega no final, não tem uma decisão. Eu estava ali, Senhor. Aí vem quatro crianças. Quatro crianças. Para mim é uma resposta de Deus. Aleluia. É. Glória a Jesus. Aleluia. Porque eu estou começando a entender aqui, ó. Se a criança entendeu o plano da salvação e entregou a sua vida a Cristo, vamos. Tem coisa melhor. Aleluia, Jesus. Se as crianças estão entendendo. Então, agora eu tenho plena certeza que ninguém que está aqui, ó, se você estiver pensando que está enganando, você está enganando a si próprio. Porque se as crianças entenderam, e você ainda a partir de hoje não procurar mudar de vida, não procurar mudar a sua vida, irmãos, então se prepare, porque você vai ver a mão de Deus. Eu vou falar aqui, ó. A gente pode até errar, falhar, ser um ser humano. A gente pode. Até a gente pede a Deus que não aconteça uma falha. A gente dá uma fraquejada, não é uma tropecada. Mas você tem duas posições a se tomar. Ou permanecer caído. Ou se levantar, sacudir a poeira e dar a volta por cima. Aleluia. Eu decido sacudir a poeira, dar a volta por cima e seguir o caminho de Jesus, do que permanecer caído, do que voltar atrás. Irmãos, meu alvo é o céu. Aleluia. E eu não vou desistir dele. Que você coloque em primeiro lugar na sua vida o céu. Sabe por quê?
Porque você não sabe o dia de amanhã. Você não sabe o que vai acontecer daqui a alguns instantes. Mas eu sei que se eu perseverar até o fim, eu vou ser salvo. Aleluia. Eu sei que se eu perseverar, eu alcançarei a glória. Então, é hoje, amanhã, até o último dia da nossa vida, perseverando. Aleluia. Fraquejou? Levante. Dê a volta por cima, sacode a poeira e vamos seguir em frente, marchando rumo ao nosso alvo, que é Jesus. Aleluia. Olhar para as coisas dos céus e esquecer as coisas da terra, que é tudo ilusão. Mas o que você planta em Deus é para a vida eterna. Aleluia. As palmas agora, Senhor. Então, sábado estaremos aqui. Peço aos amados irmãos que convidem, né, as pessoas. Irmãos, eu não quero que você fique convidando o crente, não. Esqueça esse negócio de povo crente, deixe lá. Tá certo? Quero que você convide pessoas ímpias, pessoas que ainda não aceitou Jesus. E tem uma coisa, quanto mais a pessoa vier com um problema aí que eu quero. É, tá nas drogas? É essa pessoa que eu quero. Tá lá nos vícios? É essa pessoa que eu quero. Tá lá com uma vida, uma família destruída? É essa pessoa que eu quero. Traga essas pessoas. Porque serão provas vivas do poder de Deus. Aleluia, Jesus. É. Não quero que ninguém trazendo crente de outra igreja, não. Deixe esse povo lá, tem a sua igreja, vá para a sua igreja, adora o Senhor lá na sua igreja, mas vamos trazer o povo, as almas perdidas aí, para que Deus venha fazer um milagre na vida delas. Aleluia. Amém, irmãos? Glória a Deus. Se você já se considera salvo, né? Mas também, não queira só pensar em você. Isso é muito egoísmo. Pensar só em si. Mas pense nas almas perdidas. Lute por elas. Corra atrás delas e traga. E pode ter certeza que grande vai ser a sua recompensa da parte de Deus. Então quem vai estar aqui no sábado? O cantor Márcio Moreno. Ele é o ex-rei do Arrocha, né? Tinha essa, o pessoal deu esse nome a ele, rei do Arrocha. Mas hoje é um grande homem de Deus. Aleluia, Deus. Servo do Deus Altíssimo, que vai estar aqui testemunhando do que Deus fez na vida dele. Assim como fez na vida dele, faz, vem fazendo na nossa e vai fazer na vida daqueles que vierem. Então venha, a mulher dele é Dayana, a missionária Dayana vai estar pregando, tá certo? E no domingo também vai estar aqui conosco o diácono Rogério e a cantora Oberlândia. E também está vindo um pastor, cantor de Ipiaú, que vai estar aqui conosco. Esqueci o nome dele, acho que é Antônio Carlos, Carlos Antônio, uma coisa assim. Então eu convido os irmãos para estar aqui. Olha, irmãos, até hoje eu não consegui pegar a igreja 100% de todos os irmãos aqui na igreja. Hoje eu pensei que ia estar todo mundo, tem um que viajou, foi bater lá em casa cedo para me orar por ele, que ia viajar. Outra, hoje já não veio, eu falei, meu Deus do céu. Mas eu quero que seja sábado e domingo esteja todo mundo aqui. Aleluia. Primeiramente o reino de Deus. E as demais coisas serão acrescentadas. E tem uma coisa, mano, não fique preocupado com hora, não. É benção, tá bom? Eu sei que tem irmãos aí, né? Mas é benção, né? O dia de domingo, pastor, domingo é de Deus. Então, vamos priorizar. O CD, pode pegar aí. Se você puder pegar o CD, nos ajudar, né, a passar para outras pessoas, pegue e nos ajude. Tá bom? Eu vou até pedir aí, Adriel, coloque aí um CD aí para ir tocando, os irmãos vendo os hinos. Outra coisa, irmãos. Eu queria convidar todos os irmãos aqui que é aniversariando, né, que vem aniversariando. E a nossa irmã Antônia, cadê Binho? Tá aí? Binho, né? Quem mais fez aniversário esse mês? Vitória fez ontem, né? Foi sexta? Não, foi dia 12. Dia 12, mas vamos orar hoje, tá certo? Que vamos botar o controle aí pra gente tá aí. Vai, vem pra frente, vem cá pra frente, a gente vai estar orando pelas suas vidas. Aí, ainda tem até bolo aí, ó, mas é bênção, né? Agora que ninguém vai embora, né? Vem embora assim comer bolo, né? Depois de uma bênção dessa, vem cá, vamos orar. Pastor Zeli, eu tenho que aproveitar que o Pastor Zeli está aqui, né? E tá, ó, Pastor Zeli, né? Tem mais alguém que fez aniversário essa semana? Não, Binho. Binho, cadê Binho? Aí, ó, tá vendo? Cadê Binho, tá aí? Vem cá, meu Deus. Aí, chegou o presbítero, que a gente vai encerrar já aí com o louvor aí, em nome de Jesus. Né? Eu sei que os irmãos agora que vai ter bolo, não está preocupado de ir embora, né? Enquanto está dividindo o bolo, está louvando o Senhor. Amém? Vamos.
vamos orar aqui por eles. Se coloca de pé. Vamos orar. Pediu o pastor Zé, olha. Pediu o pastor Zé. Vou perguntar quanto o Senhor está fazendo, não? Né? Senhor dos exércitos, nós apresentamos estas vidas diante do Senhor, para que o Senhor possa acrescentar mais um ano de vida com saúde. Que o Senhor venha fortalecer estas vidas, que o Senhor venha dar entendimento e sabedoria, que seja o Senhor cuidando delas. Mas nós sabemos que os dias são difíceis, mas nós sabemos que dependemos do Senhor, confiamos no Senhor. E tem uma igreja orando, tem uma família orando. Eu creio, Pai, que quando nós oramos, o Senhor age ao nosso favor. Então eu quero entregar estas vidas diante do Senhor, pedindo, Pai, que o Senhor as abençoe. É em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Aleluia. Amém. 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 Glória a Deus. Glória a Deus. As palmas. Glória a Deus, Senhor. Prospere cada dia mais e mais, amém? Tá, vamos aí, vai trazer o bolo. Né? Tem bolo aí, ó, né? Os aniversariantes. Então, vamos trazer esse bolo aí. Agora tem uma mesa aqui pra gente colocar esse bolo aí. É o jeito de colocar aqui, ó. Né? Obado seja Deus! Coloca esse bolo aí. Maravilha. Mas tá vendo? Até bolo tem muitos aniversários, tá vendo? Diz que os apressados comem cru, né? Mas quem espera, aí ó, recebe um bolo. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Louvado seja Deus. Tá louvando? Não, quero que você louve aqui e a gente deve dar parabéns. Fica à vontade. Aleluia. Vai colocando aí a velhinha. Oh, aleluia, ó, Deus. Pastor, terminando de louvar aqui, a gente vai cantar os parabéns, tá certo? Vem cá, os aniversariantes. É da pequena, mas também a festa é nossa, né? Glória a Deus. Aleluia! Não, é melhor. Quer cantar logo? Parabéns? Vamos lá. Bota parabéns, vai. Parabéns! Na hora da vitória, no lugar da tempestade.
arrancar as pontas. Vou fazer você pensar e esmagar a prova. Ele também tem aqui, ele me deixou acho que 6 CDs, se eu não me engano, né? Os irmãos também podem adquirir, porque os CDs desse homem é uma bênção, viu? Aleluia, Deus. É, tem muito aí. Amém. Ó, pode pegar, tá certo? Eu faço compromisso com o pastor e eu passo para ele, tá bom? Que Deus vos abençoe poderosamente. Quero desde já agradecer a presença dos amados irmãos, dos nossos amigos que são também, né, aí na live, assistindo o nosso culto. Que Deus abençoe os nossos irmãos lá do Moçambique, né? Que Deus vos abençoe poderosamente. Quantos vão sair daqui com a bênção, com a vitória? Amém. Vou sair com a minha bênção, com a minha vitória e de barriga cheia. Amém, irmãos? Deus é bom demais, né? Amém. Deus prepara tudo na hora certa. Amém. Que o amor de Deus, que a graça do nosso Salvador Jesus Cristo, que a doce comunhão do Espírito Santo de Deus esteja com todos, todos podem dizer? Amém! Que Deus nos abençoe poderosamente, em nome de Jesus. Aleluia.